Olá, meus alunos, tudo bem? Vamos à nossa sexta aula sobre a introdução à linguagem Assembly. Na verdade, hoje nós vamos pegar um programa em Assembly, que nós já estudamos, e vamos estudar, na verdade, a linguagem de máquina. Ou seja, nós vamos traduzir a linguagem Assembly, de um código que nós já conhecemos, para a linguagem de máquina. Para isso, quando vocês forem estudar em casa, né, e eu também utilizei para preparar essa aula, eu fiz uso deste manual aqui da Atmel, tá? Que é justamente o manual do conjunto de instruções dos microcontroladores AVL, tá certo? Então, eu fiz uso deste manual e quando vocês quiserem se aprofundar o estudo do linguagem Assembly, linguagem de máquina, é importante que vocês baixem esse manual, tá? Então, eu tirei algumas partes deste manual e coloquei só o que vai nos interessar para esta aula, tá? Mas é bom vocês terem acesso a este arquivo, tá? Para aprofundar os estudos. Então, o que que nós devemos fazer nesta aula? Nós temos aqui o código que realiza uma divisão de dois números, tá? Que nós já estudamos na aula passada, foi o exemplo que nós demos da linguagem Assembly. E agora nós vamos traduzir cada uma dessas instruções em linguagem de máquina. Como eu disse, eu fiz uso daquele manual onde lá, né, nos é fornecido o chamado de opcode, né, que é justamente o código de operação do microcontrolador, tá? E esse código de operação é justamente o que vai ficar armazenado lá na memória flash, que é o programa que o microcontrolador vai executar. Tá? Então, nós vamos fazer isso para cada uma dessas instruções. Vamos começar aqui pela primeira instrução, que é a instrução LDI. Tá? Esse quadro que está aqui embaixo é um recorte do manual que fala, né, ou ensina, comenta sobre a instrução LDI. Tá? Então, nós temos que aprender a ler o que o manual nos diz, tá certo? Interpretar o que ele nos está falando e para nós podermos realizar a devida tradução para a linguagem de máquina, tá? Então, essa instrução LDI, o que que ela faz? Tá? Ela pega um valor K, uma constante K, e armazena no registrador RD. Neste caso, no nosso caso, no nosso programa, o valor em decimal 220 deverá ser armazenado no registrador R16, certo? E aqui ele entra mais em detalhes, certo? Da sintaxe da instrução LDI. Eu vou falar detalhadamente nessa instrução, mas demais eu não vou mais detalhar tanto, para nós não demorarmos tanto, muito, tá? Mas o que que ele está nos falando? Que o valor de D deve ser, né, que é justamente o RD, tá? São os registradores. Lembrando que o registrador da Atmel 328, ele vão de 0 até o 31, são 32 registradores. Mas para essa instrução LDI, D deve ir de 16 até 31. Então, eu só posso usar do R16 até o R31. E o valor de K deve estar compreendido entre 0 e 255. É justamente o valor que ele vai atribuir ao registrador RD. Tá? E aqui ele está dizendo que após essa instrução, o contador de programa é acrescido de 1. Tá? Tá, e aí, como é que eu faço a tradução para a linguagem de máquina? Tá? O manual nos fornece este quadro, tá? Que é justamente o chamado 16-bit opcode, que é justamente o código de operação de 16-bit do microcontrolador. Então, os quatro primeiros bits, ele está me dizendo que para a instrução LDI é fixa. Então, é 1110. Os próximos quatro bits os quatro bits mais significativos aqui de K, tá certo? K é a constante que eu quero armazenar no registrador RD, tá? Depois, os próximos quatro bits, DDD, é justamente o valor ou o número do registrador de destino, aonde nós vamos armazenar, e aqui os outros quatro bits da constante que nós vamos armazenar, tá?
tudo devidamente identificado aqui em cima. Então, nós queremos armazenar no registrador R16, tá certo? Neste caso, o R16 é identificado pelo valor 000040. Bom, mas 16, por que que é 0 e não 16? Porque, neste caso, desta instrução LDI, ele só tem 4 bits para informar qual é o registrador. Tá? Se eu quisesse informar o valor de 16, eu precisaria do quinto bit, que não é o caso. Então, o R16 ele é endereçado por 0000 até o R31, que vai ser 1111. Tá? Então, o valor de D deverá ser 0000. E o valor de K, que é o valor 220, está aqui informado em binário: 1101, 1100. Então, já dividi aqui em duas partes, né, de 4 bits, e é justamente vão formar essas duas partes aqui do código de operação. Então, aqui está a formação dos 16 bits de operação para esta instrução LDI. Tá? Então, um valor constante, 4 bits constante, 1110, esses 4 Ks deverão ser os mais significativos da constante K, 1101. Depois, a indicação do registrador, 0000, que neste caso é o registrador R16. E depois, os outros 4 bits menos significativos da constante K, KK, KK, tá? Com isso, nós formamos, então, a instrução em linguagem de máquina da primeira instrução, que é a instrução LDI do nosso código, tá? Exatamente como o manual prega para nós, tá? Separando aqui esses 16 bits em grupo de 4 bits e convertendo para hexadecimal, nós temos então ED0C, tá? Então, binário em hexadecimal, que é o mais comum nós encontrarmos. Pronto. Com isso, nós traduzimos a primeira instrução do nosso código que realiza a divisão entre dois números. Vamos para a próxima instrução, a instrução MOV, MOV. Tá? O que que ela faz essa instrução? Ela pega um valor no registrador RR e atribui o valor a outro registrador RD. Então, RD recebe o valor de RR. Neste caso, R0 deve receber o valor de R16. Tá? Então, aqui está a sintaxe, tá? Onde D, tá, que é o registrador aqui de destino, agora pode ser de 0 até 31 e não mais de 16 até 31. Então, percebo que eu vou ter necessidade agora de 5 bits, tá, e não 4. E o valor de R, que é o registrador de origem, também de 0 até 31. Ou seja, nós vamos precisar também de 5 bits para o registrador de origem, que é o RR. E o contador de programa é acrescido de 1 ao final dessa instrução. Então, vamos identificar então quais seriam os valores de D e de R. D, que é justamente aqui o destino, é 0, que é justamente o R0. Então, em 5 bits, está aqui ele, 0, 0, 0, 0, 0. Já o registrador aqui de origem, o R16, então o valor de R é 16, aqui ele está em 5 bits, 1, 0, 0, 0, 0. Então, o que nós temos que fazer é colocar esses 5 bits no formato apresentado pelo manual do microcontrolador. O que que ele nos diz? Os 4 primeiros bits, 0, 0, 1, 0. Depois, 1, 1. Então, é fixo esses 6 primeiros bits. Aí eu tenho R e D, tá? Noto que esse R e esse D seriam justamente esses bits mais significativos aqui dos números do R e do D, tá? Neste caso, o R1 e o D0. E aí depois nós temos DDDD, que significa que são os 4 bits menos significativos do D, e depois os 4 bits menos significativos do R. Então, com isso, nós vamos compor a instrução MOV MOV.
em linguagem, assim, em linguagem de máquina. Aqui está 0010 0010 11 11, é fixo. Esse 1 aqui é justamente o mais significativo do R aqui, tá? Você pode ver aí pela cor também, tá? Esse 0 é o mais significativo do D. E depois 0000 0000, os 4 bits menos significativos do D, como prega o manual, e depois os 4 bits menos significativos do R. 4 bits menos significativos do R também é 0000. Com isso, nós podemos, temos aqui o código em linguagem em número binário, podemos converter para hexadecimal, tendo então 2E00. Convertemos então a segunda instrução para linguagem de máquina. Vamos para a terceira instrução, LDI. A LDI é semelhante à primeira. O que que ela faz? Ela vai, o registrador RD vai receber o valor de uma constante K. Neste caso, R16 deverá receber o valor 15. Como nós já estudamos, tá? Nós temos aqui o opcode do LDI, então vai ser 1110, 1110. Aqui os 4 bits mais significativos da constante K, 0000. Aqui o endereço ou a indicação do registrador de origem. Como nós estamos utilizando aqui o R15, tá? Opa, não, desculpa, R16. Então ele vai ser o valor 0000. Tá? Semelhante ao primeiro. E aqui, os quatro últimos bits seria justamente os bits menos significativos, os 4 bits menos significativos da constante K. Neste caso, 1111. Então, pronto. Temos aqui, em binário, o código de máquina da terceira instrução e aqui em hexadecimal. No caso, é 00F. Vamos para a próxima instrução. Novamente a instrução move, tá? Então não vou mais entrar em detalhe, por ser semelhante ao que nós já vimos, tá? Só chamando atenção que os registradores aqui de origem e de destino, como eles podem ser qualquer um dos 32 registradores, então ele vai precisar de 5 bits, tá? Indo de 0 até 31. Neste caso, esses 5 bits eu preciso separar o mais significativo, porque eles vão ficar separados aqui no opcode, certo? Como nós já vimos na instrução move anterior. Vamos então para a próxima instrução, tá? Essa é uma instrução de desvio, tá? E ele vai chamar aqui a subrotina divide, certo? E aqui está como ele deve funcionar, tá? Ele é um pouquinho mais elaborado aqui, eu não vou entrar em todos esses detalhes, mas vamos apenas, indicar como é que ele vai funcionar para o que a gente precisa. Se nós percebemos aqui no código em assembly, nós estamos executando numa determinada linha, certo? Do código. E a instrução em que ele vai, a subrotina que ele vai chamar, na verdade ele já vai para duas linhas seguintes. Então ele vai pular essa, RJMP, e vai aqui para o CLR, que é justamente onde inicia a instrução ou a subrotina divide. Tá certo? Então, resumindo, nós vamos verificar aqui no opcode o que é que ele faz. Vamos aqui primeiro para a operação. Ele está dizendo que o PC, que é o contador de programa, vai receber o valor do contador de programa, onde ele está, então, ou seja, a linha, ou na verdade a posição de memória que ele se encontra atualmente, e vai ser acrescido da constante K, essa constante K nós vamos informar, certo? E somar mais um. Quando eu disse que a constante K vai. Nós que vamos informar, tá? Se for aqui em linguagem de máquina, sim, nós temos que informar. Aqui em linguagem assembly, o compilador fez isso para nós, certo? Bom,
Nós podemos perceber aqui, por esse código, com código simples, que para nós chamarmos a função subrotina divide, nós temos que dar um salto de 2. Tá? Então, estou aqui na posição, vamos dizer que essa posição 0, 1, 2, 3, que seja a posição 4. Então, eu tenho que ir para a posição 6, por exemplo. Tá? Então, como ele já está crescido de 1, então eu tenho que somar mais 1, justamente para que ele dê um salto de duas posições na memória. Tá? Daí, o valor k, neste caso, ser igual a 1, como nós podemos ver aqui. Ó. Então, k é igual a 00000000001. Tá? Ah, aqui tá 2, tá? Mas na verdade aqui está errado. É só 1. Tá? Por quê? Ele vai pular 2 porque já está crescido de 1. Tá? Então, eu vou até mudar. Deixa eu mudar logo essa. Pronto. Então, observando o opcode, nós percebemos que os 4 primeiros bits dessa instrução é 1101. Então, está aqui 1101. Seguido do valor de K, que está aqui em 12 bits. Tá? 12 bits. E neste caso será o valor 1. Tá? Outra coisa que a gente tem que prestar nessa instrução específica é que ele trabalha também lá com o ponteiro da pilha. Lembra que quando a gente faz um desvio, né, uma chamada de uma subrotina, ele precisa armazenar aqui na pilha, né, ele precisa armazenar na pilha o valor da próxima instrução, o valor da posição de memória da próxima instrução. Por isso, uma nota dizendo que ele vai armazenar na pilha o valor do contador de programa, que é o PC, mais 1. Ou seja, se ele está nesta posição de memória, a posição é 4, então ele já vai armazenar a posição 5. Tá? De tal forma que, quando ele acabar de executar a subrotina, o contador de programa ele vai até a pilha e restaura a sequência do fluxo normal de execução. Tá certo? Então, ele está dizendo aqui no manual que ele vai armazenar o valor do contador de programa, crescido de 1, tá? E nós precisamos o contador de programa, ou o ponteiro da pilha, na verdade, ele é subtraído de 2, certo? Isso é importante a gente ter essa informação quando nós estivermos escrevendo nosso código, tá? Vamos então para a próxima instrução. Olha, percebo que aqui esse rótulo aqui, looping, ele serve apenas para o compilador, tá? Como uma referência. Ele não é uma instrução. De tal forma que quando eu faço aqui um desvio para a posição loop, tá? O compilador apenas utiliza para saber para onde eu quero realizar esse desvio. No caso, ele vai desviar para a próxima instrução onde ele se encontra, onde após é o rótulo, certo? Então, o que faz essa instrução RJMP? Tá? Essa instrução, uma instrução de desvio, ela vai fazer o seguinte: o contador de programa vai receber o contador de programa mais uma constante K mais 1. Tá? Aqui no nosso código, não tem essa constante K. Então, na verdade, quem vai colocar esse valor é o compilador para nós. O que ele vai fazer? Ele vai identificar em qual posição do programa se encontra o rótulo loop e vai informar, vai calcular qual é o valor dessa constante K. Tá? Se vocês perceberem nesse código, eu quero que ele fique preso constantemente neste ponto, né? Não execute mais nada depois que chegar aqui no loop, vai ficar um loop infinito. Tá? Então, para que isso aconteça, eu tenho que fazer com que o valor de K seja igual a menos 1. Ou seja, vai ficar PC mais, menos 1 mais 1. Né? De outra forma, né? PC vai receber o tempo todo o valor do próprio PC. Então, ele vai ficar agora, a execução do programa vai ficar parado neste ponto.
E quanto é, né, ou como é que eu escrevo menos um em binário? Lembrando que nós devemos utilizar aqui complemento de 2, tá? Então, menos um em binário vai ficar todo um. Então, os 12 bits que eu tenho vai ficar tudo um. Então, escrevendo o nosso código de máquina, vai ficar 1100, que é fixo, o nome code dessa instrução, seguido de 111, tudo 1, né? Todo o restante 1. Que convertendo para hexadecimal vai ficar CFFF. Certo? Vamos para a próxima instrução. Essa instrução, o que que ela faz aqui? Ela vai pegar o registrador RD, tá? Registrador destino, e vai fazer uma operação ou exclusivo com ele mesmo, tá? Traduzindo essa operação, ele vai zerar, né? Ele vai apagar o conteúdo do registrador R2, vai tornar tudo zero. Tá certo? Vamos então formar então um código, linguagem de máquina. Como é que vai ser? Vamos ver aqui. Os operandos, o RD é de 0 a 31, ou seja, essa instrução pode ser utilizada em qualquer um dos registradores, certo? Então vou precisar de 5 bits. Vamos ver então como é que ele vai funcionar. 00, 10, 01 é fixo, 00, 10, 01 é fixo do opcode. E depois eu tenho DD, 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 5D, né? Certo? Na verdade, o que que essa instrução fez, né? Tinha bit sobrando aqui no opcode para essa instrução. Então, o fabricante desse microcontrolador optou por escrever duas vezes, tá? Colocar ele de forma aí dobrada. De tal forma que esse DD, esses dois Ds, é justamente esse zero, o mais significativo. Então, zero, zero, está dobrado. E esses 4 Ds e esses outros 4 Ds são justamente os 4 bits menos significativos do RD. RD, tá? Como nós estamos trabalhando com R2, então o valor aqui é 2 em binário. Certo? Então está repetido o valor do RD, tá? O valor 2. Isso foi uma opção do fabricante, tá? De escrever esse opcode dessa forma. E aqui está em hexadecimal 2422. Vamos para a próxima instrução, move. Bom, essa instrução nós já vimos, então não vou mais entrar em detalhes. O que essa instrução faz? O registrador de destino vai receber o valor contido no registrador de origem. É isso que ela faz. Então nós já sabemos que precisamos identificar os dois registradores. Nesse caso aqui, o destino vai ser R4, então, opa, o destino R4, então está aqui 4, tá? E o de origem vai ser o R0, R0, tá? E aqui a formação do código de linguagem de máquina, como nós já vimos quando nós vimos a instrução move anteriormente. Vamos então para a próxima instrução, sub. O que essa instrução faz? Ela faz uma diferença, né? Uma subtração entre o valor armazenado no RD menos o RR e o resultado armazenado no RD. Então, nós precisamos identificar quem são RD e RR. Nós vamos aqui para a operação e identificamos que R, tanto o valor de D quanto de R, pode ser qualquer um dos registradores, de 0 até 31. Então, vão precisar de 5 bits, certo? Então, neste caso aqui eu tenho o registrador de destino R4 e o de origem R1. Então, de destino aqui 4, um binário, tá certo? Com 5 bits. E aqui o de origem, que é o 1, aqui está em binário, com 5 bits também. Vamos formar o código. 0001, 0001, 10, 10, fixo. Esse primeiro R aqui é o mais significativo aqui do de origem, certo? Este D
né? Este D aqui, este zero, é o bit mais significativo aqui no destino, certo? E aí depois os outros 4 bits no destino, tá aqui, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0. E finalmente os outros 4 bits, que é o de 4 bits menos significativo do registrador aqui de origem. É o 0, 0, 0, 1. Tá? Colocando em hexadecimal, temos então 1841. Tá? Vamos para a próxima instrução. Tá? Só vou chamar a atenção aqui que na instrução anterior, ou nessa instrução aqui, que nós vamos ver, ele vai precisar do resultado dessa subtração aqui. Tá? Como é que ele vai fazer então? Um instantinho. Vamos para a instrução então BRLO, certo? É uma instrução de desvio. O que é que ela faz? Olha, se RD menor que RR, né, C igual a 1, C é aquele carry, né? Então, o PC, né, o contador de programa, vai receber o contador de programa mais K mais 1. Se não, o contador de programa, ele vai receber o contador de programa mais 1. Certo? Ou seja, né, o que ele vai fazer? Na instrução anterior, ele fez referência aqui, ó, a RD menos aqui, ó, RD menos RR, certo? De tal forma que o carry resultante, né, que é justamente o registro lá, aquele flag lá no registrador de status, se o RD for menor que o RR, significa que vai ser acionado, né, vai ser setado o carry naquela operação, na operação anterior, na instrução anterior. Então, na verdade, o que essa instrução faz não é testar os dois registradores. Tá? Isso aqui foi feito na operação anterior, tá? Na instrução anterior. Ele vai apenas verificar a condição do bit de status do carry lá no registrador de status. Tá? Se ele perceber que o C é igual a 1, significa que essa condição aqui foi satisfeita, RD menor que RR. Então, ele vai desviar a execução do programa para o contador de programa mais o valor de K, que é o que nós vamos informar, mais 1. Tá? Se não, ele vai continuar a execução normal, que é justamente acrescendo 1 no contador de programa. Ou seja, ele vai testar se o RD é menor que o RR. Então, ele vai desviar para div sair. Então, ele vai desviar para essa instrução aqui, certo? Se não, tá? Se a condição for falsa, ele vai simplesmente executar a próxima instrução. Essa instrução aqui, tá? Int R2. Vai incrementar o R2. Entendido? Tá? Bom, e qual é, então, no nosso código assembly? Não contém esse valor K. Como é que eu vou saber qual é esse valor K? Bom, aqui no código assembly, o compilador vai fazer isso para a gente, tá certo? Ele vai perceber que o desvio deve ir para esse rótulo aqui, div sair, e vai calcular o valor de K. Mas aqui em linguagem de máquina, não. Nós temos que saber aonde que vai estar a instrução para onde eu quero desviar. Tá? Então, neste caso aqui, nota que é um desvio em função, aqui depende do valor que onde eu estou, que é no PC, e vou acrescentar K mais 1. Então, se eu estou nesta posição de memória, de execução, né, e quero vir para cá, eu tenho que ver quantas instruções eu vou ter que saltar. Tá? Então, neste caso, vai ser, eu vou ter que vir para cá mais 1, mais 2, mais 3. Tá? Então, eu vou ter que saltar 3 posições de memória. Como a instrução já prevê mais 1,
Então, o valor de K deverá ser 2. Então, aqui está o valor de K em 2 em binário. Tá? Pronto. Entendido qual é o valor de K, nós vamos montar o valor do opcode, os bits do opcode. Né? Então, 1111 é fixo, depois 0000, 0000. Aqui, os dois bits mais significativos de K, aqui, 00. Depois, os próximos 4 bits, vão estar aqui, 0001, tá? 0001, 0001. O último bit é o bit menos significativo de K, que é 0, né? E depois, 30, 30. Então, pronto. Essa instrução, BRNO, foi codificada em linguagem de máquina através dos valores F0, 1, 0. Vamos para a próxima instrução, que é a instrução que ele vai incrementar o valor do registrador, tá? O valor do registrador R2, que é o que está aqui descrito na operação. RD recebe RD mais 1, onde o valor de D, né, que é justamente o índice do registrador, pode ir de 0 até 31, ou seja, todos os registradores do nosso microcontrolador. Tá? E como é que nós vamos fazer isso? Vamos identificar então o valor de D, que é o R2, então o valor de D é 2 em binário. Tá? Vamos montar então o código em linguagem de máquina, vai ficar 1001, 1001, 0100, 010, então esses valores aqui agora fixos. Depois o bit mais significativo do D, que é 0, e depois os outros 4 bits menos significativos. Tá? Os outros 4 bits menos significativos, 0010, 0010, depois 0011, constante aqui neste opcode dessa instrução. Ah, então montamos a instrução de incremento do registrador R2. Vamos para a próxima instrução. RJMP loop. Neste caso, nós já estudamos, tá, essa instrução, como é que funciona. Ele simplesmente vai fazer aqui um desvio, tá, a div loop aqui, tá. Esse desvio vai ser da posição onde ele se encontra, é o contador de programa, mais K mais 1, tá. Novamente, no nosso código em assembly não tem o valor de K, que vai dar o valor de K vai ser o compilador, mas em linguagem de máquina nós temos que saber, né? Então vamos lá, vamos tentar verificar para onde seria esse valor. Então aqui eu estou em PC e o div loop está vindo bem aqui, tá? Então vamos lá, estou aqui, então mais 1 ou menos 1, menos 2, menos 3. Tá? Então, eu quero vir para esta instrução, menos 3. Bom, como a operação indica que eu ainda vou somar mais 1, tá? Então o valor de K deve ser menos 4. De tal forma que o contador de programa vai receber a posição dele, menos 4 mais 1, que é menos 3. É justamente a posição para onde nós desejamos ir. Então, está aqui o valor menos 4. E o valor de K em binário, lembrando que a utilização é complemento de 2, está aqui utilizando 12 bits. Tá certo? Então vocês têm que lembrar como é que a gente representa números negativos em complemento de 2. Tá? Então a instrução ficou fácil de montar. 1100, 1100, seguido da constante K, que é o valor menos 4 em complemento de 2. Em hexadecimal ficou CFFC. Tá? Próxima instrução é uma instrução de soma, tá? De adição. O que ela vai fazer? O registrador de destino vai receber o valor de destino mais o valor do registrador de origem, né? RR. Nós vamos aqui para a indicação da sintaxe. Nós percebemos que tanto o D quanto o R pode ser de 0 até 31, então serão 5 bits. Tá? O valor
do destino E4, R4, de origem 1. Então, tá aqui, ó. Destino E4, aquele binário, de origem 1, valor 1. Então, o que nós temos que fazer é montar aqui novamente no opcode, né? 40, 40, 11, 11 é fixo. Depois o bit mais significativo do R, né, de origem, aqui é 0. Bit mais significativo de origem, aqui, tá? Do destino. Depois os 4 bits menos significativos do destino, 0100, 0100. E por último, os 4 bits menos significativos de origem, 0001. Tá? Finalizar, vamos para. Ainda não, né? Tem uma instrução move. Bom, a instrução move eu não vou mais também entrar em detalhes, porque nós já vimos ele outras vezes, tá? Então nós temos só que perceber que faz uso aqui dos dois registradores: registrador de origem, registrador de destino. Ele move o conteúdo no RR para o valor do RD. Tanto R quanto D são de 5 bits, porque vamos de 0 até 31. Então, ao identificarmos aqui, ó, RR, que é a origem 3, tá? Nós vamos utilizar 5 bits e o destino, né? 3. E o RR, que é o de origem, o valor 4, né? Que é o R4, utilizando 4 bits. E aí montamos aqui conforme a tabela dada pelo manual. E agora sim, a última instrução, certo? Essa instrução é justamente a finalização da subrotina que nós chamamos, que foi a subrotina divide, certo? Então, o que é que ela vai fazer? Percebo que não tem nenhum parâmetro, né? Mas o microcontrolador ele vai fazer diversas operações. O principal que ele vai fazer é aquele valor que estava armazenado lá na pilha, que nós armazenamos quando nós chamamos a subrotina, tá? Então, o valor armazenado vai para o contador de programa, tá? Eu não me lembro qual era o valor, né? Era 5, se eu não me engano, né? Não recordo. Então, ele volta para o contador de programa, indicando que, após a finalização da subrotina, ele deve seguir executando o fluxo normal, que neste caso vai cair aqui no loop, certo? E o ponteiro da pilha vai ser acrescido de 2, tá? Esse ponteiro de pilha é acrescido de 2 porque, lembrando que aqui a gente começa do final da memória para o início, tá? Como eu estou usando uma informação da pilha, estou tirando da pilha para usar para o contador de programa, então o meu contador, ele vai se aproximando do computador, não, do ponteiro, né? Vai se aproximando do fim. Então, por isso que eu acresci mais 2, certo? Mas isso o próprio microcontrolador vai fazer para a gente, tá? Nós só temos que ter ciência do que ele está fazendo, tá? Bom, por último, né? Nós temos aqui, então, um código em linguagem de máquina, tanto em binário quanto o hexadecimal, do nosso código em assembly que nós utilizamos para realizar a divisão de dois números, tá? Tanto que se nós formos lá no Atmel Studio, né, que agora é Microchip Studio, tá? Nós fomos observar lá na posição de memória na início, né, lá na posição de memória de programa no caso, né, estarão justamente o nosso código, ó, ED0C, né? ED0C, 2E00, 2E00, tá certo? Aí nós podemos ir até o último, vamos ver, 9508, 9508, tá? Então, com isso, a gente tem a confirmação que a nossa tradução do código assembly que nós tínhamos para a linguagem de máquina está correta, tá? Lembrando que linguagem de máquina, assim como linguagem de assembly, ele depende muito da arquitetura do microcontrolador que está sendo utilizado. Tá? Então, esse código ele serve para o microcontrolador ATmega328. Tá? E alguns outros também da mesma família VR.
E só para finalizar, eu não sei se vocês perceberam, mas que quando nós pegamos aqui o valor, tá, em hexadecimal, é D0C, e fomos observar na memória, estão invertidos o byte mais significativo com o menos significativo. Estão observando aqui? Então, o que era ED0C virou 0CED, tá? Aí aqui 2E00, aqui está 002E, tá? Tá invertido. E isso é uma característica desta arquitetura AVR, certo? Dessa arquitetura. Normalmente, as arquiteturas de microcontroladores ou microprocessadores utilizam para armazenar mais bytes do que essa arquitetura, né? Por exemplo, quando eu digo mais bytes, aqui eu tenho 2 bytes para ser armazenado em um microcontrolador que é de arquitetura de 1 byte, né? De 8 bits, no caso, tá? Então, como é que ele faz, né? Como é que é possível fazer? Como é que os fabricantes fazem, né? Eles podem ser classificados dentro dessas duas arquiteturas aqui, ó, né? O Little Endian, que os bytes menos significativos são guardados por primeiro na memória, tá certo? Que é justamente este caso aqui, ó, onde nós observamos, ó, é D0C. O byte menos significativo é o 0C. Então, ele é armazenado por primeiro na memória. E depois o byte mais significativo, é D, tá? Isso vale para todos esses 16, para todos esses códigos aqui de 16 bits, tá? Até a última aqui, ó, 9508. Então, primeiro ele vai aguardar o menos significativo, que é 08, e depois o 95, que é o mais significativo deste conjunto aqui de 16 bits, certo? Em contraste, tem o Big Endian, né? Onde os bytes mais significativos são guardados por primeiro na memória, tá? Então, por exemplo, neste caso aqui, né, uma CPU de 32 bits, que não é o nosso caso é de 8 bits, certo? Então, nós temos aqui AB2C842E, os 32 bits. Como é que ele vai ficar na memória, certo? Se for o Little Endian, tá, que é o nosso caso aqui, vai ficar 2E84, ó, 2E84, e depois o 2CAB, 2CAB, tá? Então, nós temos que ter muito cuidado, tá? E dependendo da nossa arquitetura, nós não vamos ler na mesma sequência, na memória, nós não vamos obter na mesma sequência como a gente lê naturalmente o byte, tá certo? Ou aquele conjunto de bytes. Já no Big Endian, esses mesmos valores ficariam AB2C, AB2C, 8420, 8420, que é a posição normal, né, esperada que nós realizamos a leitura, certo? E vocês perceberam aqui no Little Endian, ele está invertido, né? Que era o primeiro, passou a ser o último aqui, 2C, 8, 8, 4, 2E. Então, para finalizar, o ATmega328 que nós estamos utilizando, ele utiliza a arquitetura Little Endian, que é justamente os bytes menos significativos são guardados por primeiro na memória. Tá certo? Então, com isso eu finalizo essa aula sobre linguagem de máquina do microcontrolador ATmega328. Tá? E finalizamos então o estudo da linguagem assembly e linguagem de máquina. O restante dos slides que eu vou deixar disponíveis para vocês baixarem são justamente os conjuntos de instruções do microcontrolador. Tá? Nós vimos apenas uma fração desse conjunto de instruções, mas vocês estão aptos agora a pegar qualquer instrução indicada aqui pelo mnemônico e já identificar como é que é a operação daquela instrução, certo? É isso que eu queria realmente, era deixar vocês rápidos a realizar a leitura desses manuais que apresentam as instruções. Depois, ainda no anexo 2 dos slides, tem os registradores do painel de controle.
Esse registrador do painel de controle, nós vamos estudar mais detalhadamente quando nós vamos estudar cada um dos periféricos do microcontrolador Atmega 328, certo? Então, nós não usamos nenhum desses registradores do painel de controle, tá? Apenas lá no exemplo, quando a gente falou dos pinos de entrada e saída, né? Que nós precisamos configurar as entradas e as saídas, né? Mas nós vamos ver muitos desses registradores mais à frente, certo? E com isso, eu encerro esta aula e aguardo vocês na próxima aula. Obrigado.